Janaína, você sabia que eu mandei minha sogra lá pro Rio de Janeiro no avião da TAM? Da TAM? Rapaz, pra quem não sabe, aquela palavra TAM é transporte altamente matador. O avião saiu aqui de Guarulhos. Estava voando. Quando estava chegando no Rio de Janeiro, o avião caiu no meio do mar. Morreu todo mundo. Só sobreviveu minha sogra. Por quê? Merda boia.